Oi amigos, tô de volta com mais um vídeo pro canal. E o vídeo hoje é um vídeo muito, muito, muito legal, porque eu vou fazer um 24 horas me arrumando pra viagem surpresa que eu preparei pro meu noivo. O Zé não sabe pra onde vamos, só eu sei. E eu não... deixa eu ver quando esse vídeo sai aqui no cronograma, pera aí. Porque se ele já estiver lá, eu vou falar pra onde a gente vai. Se a gente não tiver lá e esse vídeo sair antes, não tem como falar não, pera aí. A gente já vai estar lá. A gente tá indo pra Natal. Sim, Natal, a gente tá em Goiânia, a gente vai pra Natal. Por que tão longe, Virginia? Porque eu tinha procurado uns outros resorts mais reservados, mais próximos. Só que já tava tudo cheio, gente, tudo lotado até janeiro. A gente achou lá em Natal um resort muito legal, bem reservado, onde eu e a gente não vai precisar sair do quarto pra frequentar a piscina, onde a gente não vai precisar sair do quarto pra, tipo, nada, sabe? Então eu super gostei. Que aí a gente não corre risco de nada e tal, porque a gente vai sozinho. E a gente é meio perdido. O Zé é super perdido e eu sou muito mais. Não, na verdade, pelo contrário. Eu sou super perdida e o Zé é muito mais. O Zé não vive sem o Gustavo e eu até então não tô vivendo sem o Manoel. Mas eu vou ter que aprender a viver, porque nem minha mala ela quer preparar. Graças. O Gustavo tá aqui preparando a mala do Zé Felipe e a mulher tá aqui existindo. É isso, cada um tem a assessora que merece. Eu mereço a Manoela. O Gustavo merece, o Zé merece o Gustavo. Mas enfim, a gente segue o baile. E hoje eu vou fazer um 24 horas me arrumando. Por quê? Você quer virar o Zé Felipe? Não, tô de boa, eu mesma. Sabe nem o CPF? O Zé Felipe não sabe o CPF. Tá vendo? É por isso que eu fico preocupada. O Zé Felipe não sabe o CPF dele. O Zé Felipe não sabe o que é crédito e débito. Então assim, eu realmente fico um pouco preocupada. Por isso que eu peguei um negócio que a gente não precisa sair do quarto pra não acontecer nada. A gente vai chegar, entrar e não vamos sair. Entendeu? Vai ficar lá. Porque eu tenho um pouco de medo. Eu não sei cuidar nem de mim. Imagina do Zé Felipe. Imagina a Maria Alice na minha barriga, gente. Deus me ajuda, tá? Deus me ajuda. Mas enfim, vou fazer um 24 horas me arrumando. O meu me arrumando de hoje vai ser basicamente... Beleza, Manu, isso aí. O meu 24 horas de hoje vai ser basicamente arrumando mala. Fazendo trabalhos, que eu tô fazendo trabalhos, né, pra... Vou até postar hoje mesmo. E o que mais que eu tenho que fazer? Ah, vou contar uma super novidade pra vocês. Quer dizer, eu vou perguntar à minha assessora pra contar a novidade pra vocês, que provavelmente vai lançar em dezembro, que eu tava comentando com vocês no Twitter. Dezembro tem novidade, é coisa de sobre verão. Eu já tô dando um spoiler. Se ela me liberar a falar, eu falo. Caso contrário, aguardem que vocês não vão se arrepender. Fechou? É isso o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Deixa muito, muito like aí já. Esse vídeo merece. Eu sei que vocês amam 24 horas, então é só deixar muito like pro Cochoa trazer. Fechou? Posso fazer 24 horas lá no lugar que eu vou, na praia, né, e tudo mais. Me segue no Insta, tá aparecendo aqui em cima. Ativa o sininho, vocês saem no vídeo todos os dias, 7 horas da noite. Às vezes sai meio-dia, outro 4 horas da tarde. Sempre que sai vídeo de horário diferente, é novidade. Por isso que é muito importante você ativar o sininho, tá? Se inscreve. Na viagem. Isso aqui... Você queria ir na viagem, Gustavo? Que mentira, você vai pro Boreário? Não, eu vim com seis. Mentirou, já comprou passagem, hotel, já... Ele queria... Eu não fui chamar. Porque... Ele queria ir só com o Zé Felipe, mas aí como você tá... Ai, Gustavo... Mas enfim, se inscreve no canal, a gente bateu 7 milhões, muito obrigada. E me desculpa aí os vídeos que vão estar saindo falando que a gente tá pra bater. É porque eu realmente adiantei alguns pra gente fazer essa viagem. Mas tá tudo certo, vocês entendem, né? Comenta aqui também neste vídeo. Tô sempre lendo, sempre trazendo pro canal. E é isso. Agora eu vou aqui. O que, que eu vou fazer agora? Manoel. Gustavo e Manoel ali namorando, ó. Você também, tipo, adiantou os vídeos dele, assim. Você, Felipe, adiantou nada. Gustavo, que lute, véi. Ele fez o réu, Lara. Ele fez o réu, pelo menos, véi. Ele fez uma coisa, pelo menos. Eu tô preocupado. Tinha começado a preparar minha mala, na verdade eu decidi as roupas que eu vou levar. Mas aí no meio do caminho topei com essa cama maravilhosa. E com a Toinha Maria dormindo nesse sono tão gostoso, né, minha filha? E deitei, tirei um cochilo, porque eu tô muito cansada, velho. Nossa, vocês não têm noção. Enxergação. Me cansou demais. Essa viagem é mais pra gente descansar mesmo, porque foi uma semana muito tensa, velho. Então... A gente vai descansar essa viagem, mas aí eu tô tirando o cochilo. Já liguei pra minha mãe. Ela tá lá embaixo. Mãe, por favor, prepara 2 miojos pra mim, velho. Porque, não. Não tem condição nenhuma. Comer 1 miojo só. Um monte de fome se eu comer só 1 miojo. Meu rinho. Será que a Zoe Maria vai ter ciúmes da Maria Alice?
Será? Mas não. Ela ama criança. Ó. Mas é isso, gente. Quando eu for começar a arrumar minha mala, eu volto a mostrar pra vocês, tá? Por enquanto, me arrumando pra 24 horas. 24 horas me arrumando é esse. Tipo, eu bem sem saber nem o que eu vou levar. Eu não sei nem que mala eu vou levar, porque assim, o Zé Felipe, deixa eu mostrar pra vocês como é que tá o dele, a dele, porque eu vou saber arrumar, né? Porque se fosse ele... Ai, meu Deus, é só a sua mãe levantar, filha. Continua dormindo, meu amor. A mala do Zé Felipe, quem veio arrumar foi o Gustavo, então. Ó. A dele já tá basicamente pronta. E a minha... A minha nem aqui tá. Que bênção. O que que foi? O que que foi? Pra viagem, mano. Nossa, mentira. Vai arrumar minha mala? Não, vou trazer as coisas do trabalho. Nossa, vocês viram o não dela, né? Só o Gustavo mesmo, gente. Acho que se o... A se roupa é feliz... do Zé, a sua roupa tem que dobrar, tipo... Uai. Minimamente pra cabeça. A do Zé também tá dobrada, gato. Tô falando. Eu vou levar uma mala grande, Zé. Tá levando uma mala grande, por que que eu não posso? Mas é as suas coisas, muito mais coisa. A mala então, vai... por isso que a mala vai ser GG. Gata, a mala vai ser GG. Nossa, isso aqui é tudo remédio, tá, gente? Maria Alice. É vitamina, é colágeno. Olha lá, tem mais lá na gaveta. Que isso, gente? Que não, que é uma voz no fundo que não é chamada na conversa. Uma voz que não foi chamada na conversa. Tá arrumando a mala aqui também, gata. Mãe tem que ir embora, né, amor? É a vida. Ah, Rafaela, fica aí. Ah, despedida toda. Eu vou. Nem tem que trabalhar, a gente sabe. Ah, não, a gente. É porque eu devo ter bancado, né? É tranquilo. Não, a gente sabe que você tá trabalhando em home office. A gente sabe que você trabalha em qualquer lugar do mundo. Pode ficar por aí. A Maria Alice, velho. Deixa eu mostrar pra vocês como é que a Maria Alice tá dominando o evento. Manoel, filma aqui minha barriga. Galera. Olha o tamanho da Maria Alice, velho. Mano, eu tô sentindo que ela vai nascer grande. E aqui, cadê meus pijaminhos que a mãe comprou pra mim? Eu quero mostrar pra galera. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o que eu vou levar. É, Manoel separou pra ela não falar que ela não fez nada. Não, tava separada. É, Manoel não fez nada, então. Eu trouxe, tava lá embaixo, né? Eu vou levar aqui os meus biquínis. Isso aqui é novidade pra vocês, tá? Só um spoiler. Novidade pra vocês que eu vou levar. Vou levar a Zoe. Tá zoando, filha. Levar. Não vou levar você, não. Ah, que benção, Manoel. Não tem um momento. Olha só os pijaminhos da minha mãe. Chique aqui pra galera ver, Manu. Os pijaminhos que a minha mãe me deu, eu vou levar, véi. Ah, porque, tipo assim... O Zé Felipe já me viu com coisa pior. Eu vou levar esse. Tá lindo, achei lindo. Ele vai me achar maravilhosa com ele, eu acho. É, não, esse aqui foi o namorado da minha prima que me deu lá de Trancoso. Eu vou levar, óbvio. Olha só o outro pijaminha, gente. Coisa mais linda. A mãe da Maria Alice. Ai, meu Deus. Depois o povo fala que você gosta de... Como é que chama essas estampas aqui? Tie-dye. Isso. Eu gosto mesmo. Ó, oh, vou levar coisa de bebê também. Que bênção. Bebê nem nasceu, eu vou levar junto, mano. Ele se juntou tudo errado. Foi sua mãe. Nossa senhora, nem a mamãe tá falando que é microfone. Beleza, gata. Vamos começar a me arrumar aqui. Me arrumar, na verdade, não. Acho que eu vou comer primeiro. Depois eu volto aqui. Me arrumar. Ainda não terminou de dormir hoje. É, não. Demora ainda 5 minutos. Estamos aqui na resenha. Pesada. Com o novo casal, novos noivos. Tá faltando seu anel, só hora. A ficha da Ana não caiu ainda. Tô passada. Você já tem ato do casamento já? Não, mas ele vai falar logo vamos marcar, mais. Vamos marcar, pera lá. É, amor, não vem me não cozinhar. Deixa ele hoje a Virginia falou, eu convenci. O que foi isso? Eu falei, eu tô querendo destruir o relacionamento. Anos, 4. Então, tá 4 anos sem. Agora não é bom, agora é mais 4. Aí eu fiquei feliz, aí a Virginia falou o quê? Você tá vai devagar, ver. Gente, faz carinho nele, sem pressa, por gentileza. É certo, ele me deu isso aqui pra me cozinhar mais 10 anos, mais coisa. Meu amor, você merece. Casamento ano que vem, tá? Ano que vem. Ai, nossa. Não, é. Nossa, tá filmando pra todo mundo, pra 7 milhões de pessoas. Se o casamento... No Instagram do Matheus, comenta assim, cadê seu anel? Cadê seu anel? Cadê a data? Cadê o casamento? Claro, gato, sinceramente, se for casar ano que vem, você tem que começar a programar hoje, senão não vai ter vaga, tá, na igreja. Ah, é? Porque é. Não, vai fazer lá em Jussara. Eu não vou comprar na fazenda, lá na Jussara. Não vai cobrar barato o aluguel. Não, vai chegar num cavalo branco. Ai, eu amo cavalo. Nem de cavalo sem andar, mano. Não, mas... Aí o cavalo espalha. Não, na verdade, o casamento ano que vem também vai ser arrumado por Manoel. Manda inscrições aí no Instagram dela. Quem quiser se relacionar com ela, é só mandar aí. @Manoel, GRN.
Manda lá. Inscrições pro relacionamento sério com ela. Camaré está suspenso. Manda foto também, tá, galera? Pra ela ver, né? É. Aí se ela gostar, vocês deixam o WhatsApp que ela faz uma ligação de vídeo pra ver se é isso mesmo que por foto. Tem muito Photoshop aí rolando. Já comi meu miojo, o pessoal tá aqui na coxinha. E esse tá sendo nosso 24 horas desarrumando, né, amor? Ele tá bem preocupado com a viagem. Super preocupado. Ah, tranquilo, você vai na viagem amanhã. Tá viagem, cara. Tá bêbado também. Ele tá achando que ia puxar uma revelação no último ponto. Achei que era puxar, mas não vai ter outro, eu não tô sabendo. O Sá falou que... Estamos aqui deitados, conversando com a Maria Alice, né, amor? Sim. Então conversa com ela. Oi, Maria. Está aí na escuta, acordada, dormindo. Cansado de deixar a revelação. Maria? Não tá falando nada não, tá fazendo nada não, né? Maria? Ela tá dormindo, tá cansada de ontem. Acho que talvez tá... Olha aqui, gente, o tamanho da minha rede. Nossa, a minha também, a tatuagem mesmo até sumiu. Amor, pega lá pra gente ouvir o coração. Nossa, nenequinha, tô com preguiça demais hoje agora. Nossa, eu tô muito feia, mano. Eu tô gorda. Esse ano tá foda. Tá não. Mas olha isso aqui, eu tô muito retido, olha só. Não sou eu, minha tatuagem tá sumindo, minha tatuagem nova. Ó, olha minha blusa, olha minha tatuagem nova sumindo. Não tá sumindo, não, velho. Tá dobrando. É isso. Agora eu tenho que me arrumar minha mala, gente. Sério? Sério. Quase meia-noite. E eu vou começar a arrumar minha mala agora, galera. Nossa, viagem amanhã e meu tripé não tá aqui. Já era. Tô sentindo que vai dar tudo errado essa viagem, sabia? Por quê? Porque já tá começando a dar errado. Por quê? Eu não tô com as minhas malas prontas meia-noite. E eu tô com muito sono, amor. Não é que eu não quis, é que eu tô muito com sono, ai. E eu? Tô muito cansada. E você, você dormiu de tarde? Eu dormi? Uai, eu. Já arrumei aqui minha necessaire, quase não coube. Mas ó, temos aqui muitas coisas de make. Né, amor? Tá bravo comigo que eu pedi pra parar o... Segura aqui. Nossa, se eu caí demais. Deu tarde. Com a touca. Não, ficou legal, né? Mas enfim. Vou filmar o quê? Sua ó, cara? Minha necessairezinha pra levar minhas makes tá aqui. Lá dentro do avião, pra não estourar nada. É isso, agora eu vou arrumar a mala. Onde coisa? Tô quase deixando pra acordar amanhã. Nossa, aqui nem tem todas as roupas, amor, que eu vou levar, velho. Mas tá indo ficar 5 dias, não tá indo morar lá. Eu vou levar a mala do seu tamanho, tá? O tamanho da sua. Ah, cabeça. Não sei de você sempre levar malas maiores e eu menores. Peraí que eu acho que eu cortei isso. Nossa, você cortou minha cabeça muito, velho. Juro, juro. Minha toca aqui que eu ganhei da Jade. Galera, tô aqui arrumando minha mala. Eu não sei pra quê. Eu tô levando todo não, o chão. Não, eu tô morando, mas eu já vi dentro. Não, você tá doido? Que é isso? Aí não cabe. Olha, não. Gente, aqui nessa bolsinha eu coloquei meus pijamas. Aqui nessa bolsinha aqui. Quer ver? Nossa, essa bolsa é só pra pijama? Aham. É porque eu tô levando uma mala maior. Manu, só que uma bagunça. Você veio me estressando. Nessa bolsinha aqui, eu coloquei sutiãs. Que benção. E calcinhas. Nessa aqui. Nossa, meu quarto tá uma zona, mano. Aqui. Vai vir aqui essa bolsinha. E agora eu vou ter que escolher minhas roupas, que até então só peguei 3 conjuntos. Ah, que benção. Eu só separei 3 conjuntos de roupa pra levar. E essas aqui, claro, biquíni e tal. É isso, galera. Eu vou arrumando aqui. Tem que procurar o trem do notebook. Não tá marchando o cabo do notebook, vocês acreditam? É, tanto tá que ela usa aí. Eu tô sentindo. Vou ter que gravar o seu. Não, é babo. Vai, vai. Vai deixar o iPad? Coreano. Coreano. Ah, pode, vou sim. Aqui, gente, nós perdemos o cabo do notebook. E perdeu outro notebook. Perdemos outro notebook que eu tinha. Eu preciso de um notebook. Porque se eu não levar notebook, não tem vídeo no canal. Tá tudo maravilhoso, tá? Tá tudo dando muito certo, toda viagem. Arrasou 1 hora da manhã já e nós estamos aqui. Sem saber nada. Mas enfim, é a vida. Galera, consegui fechar minha mala. Tá aqui, ó. Essa branca. O Zé já tá dormindo. Agora são as 2 horas da manhã. De coração, tô tipo assim, acabada. Ai, ainda falta perfumes, desodorante, essas coisas que eu vou colocar amanhã cedo e eu não posso esquecer de colocar. A gente não achou o carregador do notebook. Tô muito preocupada.
preciso gravar vídeo lá, carregar pra sair, tipo, um dia depois, sabe? Quero muito fazer vlog, falar essas coisas. Separei uns conteúdos bem legais pra fazer. E eu realmente preciso, velho. Preciso achar esse cabo, porque senão tá tudo perdido. E agora eu vou tomar um banho pra dormir, porque eu não consigo dormir sem tomar banho. Eu tenho muito esse problema, tipo, eu não consigo dormir sem tomar banho, eu preciso tomar banho. É isso, agora eu vou separar as coisas de perfume e tal, essas coisas. Vou levar meus olhinhos essenciais também, tá me ajudando muito na, enfim, ansiedade, essas coisas. É isso, não peguei nenhum boné, tenho fé que tá levando na mala do Zé. Eu acho que vou usar a roupa dele pra ir amanhã. A roupa que inclusive eu dei pra ele, a não ser que ele queira usar. Se ele quiser usar, eu vou usar essa aqui que ele comprou. Olha, que é tipo quase a mesma vibe. É isso, não sei a parte de baixo, porque eu coloquei todos os meus shorts dentro da mala, que são pouquíssimos. E eu, pra ser bem sincero, nem sei se eles vão servir em mim, porque minha barriga cresceu e os meus shorts, tipo, eram short alto, sabe? Ah, enfim. Não experimentei nenhuma roupa, porque eu tô morta. Tô muito cansada de uma revelação, pra quem não sabe. Esse vídeo vai sair na terça, eu acho. Só que eu tô gravando ele no domingo, véi. Eu tô assim, acabada, tô de uma revelação acabada. Porque só de gravidez eu realmente já estou cansada, tipo, sabe? Normalmente, então, é isso. Tô aqui pronta pra dormir. É, o Zé tá ali. Dormindo já tem tempo. E eu vou agora dormir e eu separei lá no banheiro as coisas que eu preciso levar e tal. E depois amanhã eu vou pegar uma necessaire pra colocar, porque eu não tô achando necessaire aqui pra colocar agora. Até porque eu vou ter que tomar banho amanhã pra viajar, né? Óbvio. É isso. Amanhã eu volto aqui, tá bom, gente? Beijo, boa noite. Esse 24 horas me arrumando. Eu fiquei de boa no início, vocês viram? E agora eu tô aqui, ó. Bom dia, já tô aqui de pé. Agora são 9 horas da manhã. Era pra eu estar me arrumando, tipo, muito rápido pra gente ir. Só que a gente alterou o horário. A gente não vai agora. 9 horas a gente vai. 1 hora da tarde. A gente ia 2, só que aí a gente só chegaria lá no pôr do sol. Aí o Rômulo, o piloto, falou que era melhor a gente sair 1. Então a gente vai sair 1 da manhã. 1 da manhã, ó. Oh, nossa, 1 da tarde. Desculpa, gente, tô boa, acabei de acordar. E agora eu vou comer. Separativos, tá aí, você poderia, tipo, ter marcado, né, pra lavar o cabelo e tal. Só que eu nem sabia que a gente ia 1 hora, fiquei sabendo agora, cedo. Então, nem vai dar. Mas enfim, é isso que a gente tá tendo. Partiu, vou fazer um misto aqui pra mim. Aproveitar e fazer pro Zé Felipe já, porque eu sei que ele vai querer. É isso. Adios. Já estou aqui me arrumando. Vou dar uma passadinha no shopping. E ó, coloquei um saltinho com essa blusinha que eu dei pro Zé, que ele nem usou ainda, mas eu já usei. Eu perguntei pra ele, amor, você vai usar? Ele falou, não. Por quê? Falei, porque eu vou usar. Ele falou, pode usar. Aí eu tô aqui com essa calça. É, as meninas gostaram do look. Eu não sei se eu gostei muito não, mas... Pai, tô bonita? Tô? Parecendo mãe? Opa, e esse cigarro na orelha, véi? Que coisa mais linda. Já estou aqui no shopping com a minha mãe. Né, mãe? Né? Viemos sozinhas, a mãe veio dirigindo. Tava morrendo de medo. Mas eu falei, mãe, vamos? Aí ela veio aqui, ó. Onde a gente vai frequentar muito depois. Comprar coisinhas pra Maria Alice. Mas por enquanto a gente tá vindo comprar coisa pra viagem, né? Mas é isso. Vou procurar aqui agora lugar pra comprar chinelo. Eu tava querendo comprar um óculos de sol, mas vou pensar ainda. É isso. Beijo. Já compramos o chinelo. A mãe tá segurando a sacola. A gente comprou, eu comprei um chinelo branco mesmo. Um número maior pro meu pé, porque eu sempre faço isso. Tipo, eu calço 37, compro 39,40. Tá, agora a gente tá indo olhar óculos de sol. E é isso. Vou mostrando pra vocês. Tô aqui escolhendo óculos. E olha, eu gostei desse. Aqui, achei bem bonito. Deixa eu ver. Ah, não, acho que esse aqui é muito grande. Mãe, muito grande esse aqui, eu achei. Você não achou? Não é tamanho do outro, não? Olha aqui. Deixa eu ver. Esse aí, deixa eu colocar no rosto. Olha, tem esse.
bonito. Sei o que eu tô achando. E tem esse aqui, gente, experimentar pra vocês. Esse outro aqui. Nossa, agora eu tô lascada. Eu não sei realmente qual eu quero. Vou continuar aqui experimentando e aí eu volto a mostrar pra vocês. Já estou aqui em outra loja, olhando o óculos. Gente, olha só este. Ó. Amei. Deixa eu experimentar esse aqui, moça. Sim. E eu gostei desse aqui também. Ó. E aí, qual que vocês preferiram? Eu achei o outro, tá bonito. Achou o outro? Eu achei. Esse aqui é mais bonito. Eu também achei diferente. Mas, ó. É. Esse aí é quase igual aos outros modelos. Agora tem ele não, ele é diferente. Esse aqui ele é um diferente, né? É, eu gostei desse aí também. Galera, tô aqui agora em outra loja. E olha esse, que lindo. Eu achei esse maravilhoso. Ó. Tem o preto dele também, eu vou experimentar agora. Eu não sei se eu gostei mais do branco ou do preto. Nossa, acho que eu gostei mais do preto. Você não? Preto, né? É porque eu acho que eu não gosto tanto do espelhado, aquele ele tá tipo com uma lente meio que espelhada. Ó, tá vendo? Galera, tô aqui em casa já. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Porque já vou guardar lá na mala. A gente tá atrasado. Já são quantas horas? 12h40. A gente tem que sair daqui uma hora e tem que almoçar. Olha, eu comprei essa baiana branca porque eu gosto de baiana branca. Coloquei essa florzinha, tá vendo? Achei super mãe. Porque agora eu sou mãe, né? Agora eu sou mãe da Maria Alice. Eu gosto de frisar isso. Quem ainda não percebeu, pode perceber. Comprei um óculos também. Vou mostrar pra vocês o óculos que eu comprei. A mãe da caixa. Ah não, galera, me confundi, desculpa, é que eu nunca tinha comprado um. Esse aqui, ó, carrega na bolsa pra carregar o óculos. Ah, esse aqui cabe. Olha o óculos que eu comprei. Deixa eu colocar no rosto pra você ver. Topíssimo. Topíssimo, né? Eu acabei comprando esse, aquele outro, o último que eu experimentei. Muito pesado, gente, eu não iria usar. Eu iria usar pra tirar foto e só. E aí, eu tava achando muito pesado e tal, não curti muito. Esse aqui é super levinho, do jeito do meu outro azul, esse aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Que todo mundo me pergunta onde eu comprei esse óculos aqui, eu já vou falar. Esse aqui eu comprei, esse aqui, gente, ó, eu comprei no Louis Vuitton. Só que ele tem um problema, ele era o único modelo que tinha no Brasil, parece. E aí, galera não acha mais. É isso, não sei, talvez chegue algum dia, mas ó. Tá vendo? É tipo a mesma vibe, tá vendo? Levinho e tal. Super amo óculos assim, porque eu não sou... Eu não gosto de muita coisa atrapalhando meu rosto, essas coisas. Então eu comprei na mesma vibe que eu sabia que eu iria usar. Entendeu? E agora é isso. Eu vou almoçar rapidinho. Vou mostrar pra vocês o Zé Gueroba. Mostrar ele. Tá ali já. Olha como ele está gato. Vou mostrar pra vocês. Olha como ele está gato. Nossa, Lelequim, você fez a barba, cara. Dá um beijinho. Tá com a carinha inchada. Dormiu demais, eu acho. Olha que gato. Academia. Apaixonada. 3 vezes mais. Ó. O Gustavo Cabral tá aqui de roupa verde. Hoje tem jogo. Porque todos os dias ele tá com roupa verde, velho. Quando não é verde, bandeira, é verde neon, é verde água, é verde. Pra vocês, meu pai. Pai, você vai sentir saudade que eu tô indo viajar? Querida, já tô pensando nisso. Você vai estar, já tá com saudade, gato? Para de ser falso. Estou. E vocês, quando vão? A gente vai agora. Vamos agora. É, e a gente volta sábado. Tá, vai. Faça uma boa viagem. Obrigada, te amo, tá? Que Deus te acompanhe. Amém. Você viu a fotinha que eu postei com você no Instagram? Não. Eu tenho que comprar um celular pra você, eu acho. Não quero celular, não. Não sei trabalhar com isso. Mas eu vou te mostrar, tá? Fotinho. Deixa eu dar um beijinho no dedo. Ai, deixa eu levantar pra você. Linda. Da Maria Alice, né? Sim. Como que é o nome dela? Marial. Marial, meu pai. O apelido que vai ter é Marial. Todo mundo fala Mali, meu pai fala Marial. Essa criança não vai entender nada. Tipo assim, que isso, vô, Marial. Mas enfim. E é isso, galera, tô super atrasada. Vou me sujar de vocês. Amor, você gostou do meu óculos? Linda. Você está linda. Comprei hoje. Experimenta, aham. Não, não preciso bom com óculos, senão minha cara é muito pequena. Sua cara é muito magra. Deixa eu ver. Ah, mas você também coloca óculos lá em cima, não é assim que se usa o óculos. Deixa eu ver, aqui. Cara de policial. A carteira. Olha como, olha como é que o Zé usa óculos. A carteira e o documento do carro. Não, eu não achei não, achei bonito. Policial americano. Mas é que seu rosto é magro, o meu é gordinho. Vamos ver qual rosto é amarelo se eu puxar. Ai, eu espero que seja o seu. Tô zoando.
É isso, gente. Agora a gente vai viajar. Acompanha aí. Vou gravar bastante coisa lá. Né, amor? Vai. Você não quer, né? Mas eu vou. Tchau. I love you. E é isso. Agora partiu. Um beijo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. 24 horas me arrumando. Foi uma correria que só. A Manelli conseguiu achar os notebooks e os cabos pra carregar. Graças a Deus. Então, com certeza vai sair vídeo no canal. Tá bom? Se inscreve. A gente já bateu 7 milhões, como eu falei com vocês. Desculpa se os próximos vídeos sair, tipo, ai, vamos bater, porque eu gravei antes, já que a gente vai viajar. Mas, enfim, vocês entendem, né? Segue a gente no Insta, @virgina, tá aparecendo aqui em cima pra vocês. E é isso, tá bom? Um beijo, comenta aqui, ativa o sininho, tá saindo vídeo todos os dias, 7 horas da noite. Às vezes é meio-dia, outro 4 horas da tarde. E é isso, o que foi, tá? Essa roupa é do Zé, eu que dei pra ele. Ele não quis usar, eu tô usando. Deixa eu falar, eu não vou poder ir nessa viagem mesmo, não? Uai, eu falei com você, pra vocês, você falou o quê? Você não vai querer ser falso, não, tá, gato? Tá doido, tá viajando quarta-feira e tá querendo... Aham, a Manoel, nossa, super animada. Mas é isso, gente, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!